Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez vamos aqui de Hillbilly. Hoje eu tô de mau humor. E eu vou aqui com essa build. Certo? Essa buildzinha aí pra mim é a melhor pra ele. Essa build é muito, muito divertida, velho. E ela consiste no Lethal Pulso, que basicamente quando começa as partidas eu vejo onde tá todo mundo por 9 segundos. E o Billy é um clique que você já consegue já começar a sair correndo, saindo correndo. Então você consegue ir direto no cara, talvez, derrubar. E eu trouxe essas partidas muito boas usando esse perk. É sempre muito legal nessas as partidas. É sempre muito engraçado, mano. Vocês vão gostar, velho. Esse é o foco aí do vídeo, além do addonzinho ali também. Falando em addonzinho, estamos aqui com Low Pro Chains. Basicamente, esse addon, como vocês viram pelo título, né? Que eu acho que o título tem a ver com ele. Que eu consigo atravessar partes e paredes e tal. Tipo, eu ligo a serra, ao invés dele só quebrar com a serra, ele continua, ele quebra a palha e continua, tá ligado? Só que nos primeiros 5 segundos que eu passo, né, por dentro, assim, trepa de parede de pallet, a serra não derruba, ela sempre só dá o hit. Porém, é muito, muito efetivo, porque se o cara tá machucado, de qualquer forma ele vai cair. E também é bom, porque se você deixa ele machucado na chase, depois ele não vai morrer de medo de tacar a pallet. Então, é forte demais esse addonzinho aí, faz os caras terem decisões burras na partida. Vocês vão ver direitinho, ainda mais na terceira. A terceira tá insana, velho. E vamos aqui com o Doom Engraves, fechou? A minha serra fica... Resumindo, né, eu corro muito mais rápido com a serra, é bom pro Lethal Pulso, pra já chegar em alguém no início indireto, é bom pra esse bagulho também, pra dar umas curvas, se o cara não quiser atacar, já vou ter a curva já pra dar nele, aí é muito forte, esse combo aqui é insano, mano. Então, nosso intuito é esse, trouxe 3 partidas pra vocês aí, fechou? É, são partidas não tão longas assim, por isso são 3, tá bom? É, essa build é insano, teve gente quitando, os caras ficam pitos, os caras desistem, não querem nem saber... E o resultado é inacreditável. O Billy é muito forte, mano. Eu sou o Souza Soul e bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Já tô vendo todo mundo. Nossa, eu não bati, meu Deus. Mentira, mentira, meu Deus, não acredito nisso. Não, velho, não, velho. Toma então, viu? Mano do céu, esse Bill aqui foi salvo por um cacto, velho. Esse Bill foi salvo por um cacto, papo reto, mané. Que isso, cara. Esse cara aqui já vai de ralo se eu não fizer a bosta aqui. Esse cara aqui já vai de raleta, mano. Liga aqui, vamos ver o que ele vai fazer. É, aqui ele só cai, vambora, os dois na pallet. Vou pegar o Bill lá então, ele já tá sendo curado, velho. Aqui já vai o terceiro. Toma então, 3 caras no chão. Meu Deus, que início é esse, família? Que início é esse, velho? Meu Deus do céu, já tô vendo outro cara aqui já, mano. Ele vai levantar o Leon ali da pallet, mas... Mas tudo bem, deixa ele levantar, velho, tanto faz. Vamos só enganchar 2 caras aqui, já tá de bom tamanho, velho. Vou sair pegando igual um maluco, mano. Com medo de alguém salvar, mas não salvaram não, então tá safe. Meu Deus, o que que foi isso, família? O que que foi isso, cara? Tô dando 3 caras no chão nisso, velho. O que aconteceu, mano? Vambora, excelente início, velho. Já vamos começar a usar o addon ao meu favor. Já pra atravessar a espalha, mano. Vambora, tem um cara lá naquele gerador, vambora. Salve, amiguinho, salve, amiguinho. Ah, é a Cheryl, foi a mina que salvou os caras, ok? Beleza, vamos ver o que ela vai fazer. Toma, então, hitzão, perfeito. Deixa ela machucada. Vamos chutar essa pemba aqui. Se pá que eles vão ficar lá se curando, e já vai voltar pra lá, ó. Vambora, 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 vambora. Ó, então, ficaram realmente aqui se curando. Esse lugar aqui é horrível pra eles. Ah, por isso que eu voltei. Se eles estiverem aqui, a chance deles saírem vivos é muito, muito baixa, velho. Ó, o Bill já foi retão pra lá, já consegui baitar aqui a Nancy, velho, vamos lá no Bill agora, mano. Ó, e... Ah, ok, ele vai ficar aqui, mas aí ele morre aqui, easy. Aí não tem muito o que ele faz, não tem muito o que ele fazer aqui não, velho. Achei que ele fosse reto pra aquela parte lá, daí eu já ia usar o meu addon ao meu favor, que ele vai ia tá machucado, né? Aí seria nice, mano. Mas ok, vai. Ele... Pera, foi ele que eu enganchei? Ah, não, tinha sido ela que eu enganchei, velho. Eu acho que foi ela que eu enganchei, né? Ela quitou. A mina quitou, velho. Beleza, mano. Beleza, velho. Tinha sido ela. Eu ia enganchar ela a segunda vez, mas eu não ia... Eu ia dar mais chance pra ela. Agora é só achar o Bill, então. Cadê o Bill, velho? Ah, o Bill quitou também. Ai, maravilha. Ok, pô. Pelo visto, ele meio que desistiu um pouco da partida, né, família?
Então tá bom. É isso, cara. Esse Billy é isso, filho. Se dá certo, o pessoal só desiste. Quer nem jogar contra, velho. Meu Deus do céu, já é a segunda partida que quitam, mano. Tá difícil, velho. Tá difícil, cara. Tá, vamos pra próxima direto, velho. Isso aqui já acabou, já. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Esse mapinha aqui vai ser um negócio complicado, hein? Já quase chegamos no cara aqui já, velho. É dificílimo. Opa, ok, ele pulou. Ah, tá, ela tem life, por isso que ela fez isso. Beleza, velho. Só que isso aqui não adiantou de muita coisa. Já conseguimos derrubar ela aqui. Lindo demais, vambora. Esse perk, por mais que nos mapas meio bosta igual esse, quer dizer, muito bosta, eles ajudam, mano. Porque tu tem a localização do cara. Então já consegui derrubar alguém muito rápido por causa desse perk, tá ligado? Isso é muito bom, velho. Nossa, isso foi muito, muito quase, velho. Eu tenho um plano, quer ver, velho? Eu vou pular aqui, agora eu vou pular aqui. E vamos ver, se ela voltar pra lá, ela tá morta. Não, ah, se ela vem pra cá, ela também tá morta. Oxi, cadê ela? A mina sumiu da minha visão, mas agora eu chamo ela. Perfeito, velho, vambora. Se ela voltasse, ela ia ficar encurralada porque eu tô com bambus ali. Eu bloqueei a janela pulando. Esse perk é excelente no Billy, porque muitas vezes se você conseguir prender o cara, já era, tá ligado? Lindo, vambora, já conseguimos enchar ela aqui. Então vamos dar um corvando aqui de bobeira. Eles correram pra cá. Nossa, tinha um tempinho que eu não usava o engrave, velho. Tinha acabado meus addons, eu comprei pra poder... Peguei, né, pra poder usar no vídeo. E meu Deus do céu, velho, que diferença que esse addon faz no Billy. É muito rápido, mano, você tá maluco, velho. Vambora. O cara tá correndo pra cá. Tá, ele vai descer aqui, velho. Eu não sei se vale a pena ir nele. Nossa, se eu tivesse continuado eu tinha... Nossa senhora. Ah, e agora, amiguinha? E agora, amiguinha? Not today. Eu ia até usar, é o meu favor agora, é passar pela parede Lau. Só que ela pulou e fez bosta, não precisei nem usar o addon agora. É bom que guarda pra uma outra situação, né, velho? Nossa, ela tava realmente ali. Se tivesse continuado, teria derrubado ela. Que também funciona com porta, velho. Aqui, ó. Bom, acabei de denunciar pra ela que eu tô com esse addon, né? Mas isso aqui vai me ajudar. Aí eu chegar nesse cara que entrou aqui no armário, eu vou pegar ele pra ganhar... Achei que ia ser DS, mas era redon. Ok. A mina me humilhando, velho. A mina me humilhando aqui. É isso, cara. Vamos ver o que ela vai fazer. Ah, tu vai pular? Mano, por que ela pulou? Ela não conseguia pular isso aqui, velho. Oi, Meg. Tudo bom? Eu ia usar a pallet agora ao meu favor. Ia dar bom demais, velho. Vamos ver o que a Meg vai fazer. Nossa, jogou nice. Jogou nice ela aqui, velho. Ok. Será que eu servo ela a tempo? Servo. Ainda mais ela fazendo isso, eu servo. Perfeito. Vambora, velho. Você tá louco, mano. Já tá ajudando já esse bagulho de serrar a parede, já sair correndo, ajuda muito, é muito bom, velho. Você tá maluco, mano. Ok, já vamos conseguir enganchar ela aqui e já vamos pegar a informação dos caras. Eles se curaram lá, isso é bom. Que eu quase nunca vou dar M1. Então é bom eles se curarem lá mesmo. Eles estão lá naquela salinha, pode crer. Eu vou virar aqui, ó. Vambora. Salve, salve, meu irmão. Ó, a Magzinha aqui já. Vambora na Magzinha, esse pá. Ela vai virar aqui na direita. Aqui tem uma parede muito boa. Não, não virou. Ela vai reto. Aqui tem provavelmente uma janela muito boa. Vamos ver se é uma janela. Tá, não é uma janela. Beleza. Perfeito, velho. Vambora. Nossa, ela tá me vendo? Ah, não. Ela só tava jogando verde mesmo. Vambora. É isso, velho. Perfeito, mano. Nossa, ela foi reta. Ela só... tomei. Nossa. Tá, deu bom. Achei muito que ela ia salvar. Nossa, ela tentou dar redon em mim, velho. Ela tentou dar redon em mim, vocês viram isso? Nossa, isso ia ser humilhante. Isso ia ser humilhante, velho. Ok, salve, amiguinha. Tem gente aqui? Tinha. É, devia ser o cara que foi tentar salvar, provavelmente, né? Ok, velho. Será que ele entrou no armário aqui, ó? Vamos ver. Não entrou. Vamos vazar, vai. Vamos reto pra cá agora, mano. Eu acho que pode ter gente pra cá. Pra essa direção aqui, ó. Porque tem um monte de gerador ali. Eu vou descer, eu acho. Ah, já salvou ela. Na hora que eu olhei, ela tava indo salvar. Perfeito. Vambora. E já, a gente já engata uma chase na... Ela entrou aqui no armário. Entendi. Beitado, humilhada, obliterada, destroçada, velho. Not today, mano. Já toma ali, ganchinho. A mina é muito boa, mano. A mina é incrível, velho. Ok, mano. Ah, desceu. Eu primeiro vejo o rádio, que às vezes o cara fica ali em cima, mano. Ah, a Mega entrou aqui no armário. Será que ela vai ter DS, velho? Meu Deus, o que os caras estão fazendo, mano?
Ih, não tem não, eu vou deixar ela no chão então, não vou matar ela não. Deixa ela aqui, não quero matar ninguém agora. Agora não, velho. Vambora, vambora, vambora. Opa! Salve, salve, miguinha. Ok, essa tisa aqui vai ser longa, vambora. Já conseguimos baitar ela aqui, bloqueamos com um bambuzo. E aqui é lau nela, não tem o que fazer, velho. Não tem o que fazer, mano. Muito bom, velho. E ninguém tá usando pallet, velho. Não tô conseguindo usar o bagulho. Ela já morre, ok, velho. O cara tá lá em cima agora, ó. Vamos lá nele, vamos lá nele. Opa, salve, salve, Megzinha. Salve, salve, Megzinha. Aê. Nossa, essa aqui doeu, hein, velho. Essa aqui doeu na alma, cara. Que isso, velho. Fui dar a curva nela, daí foi de cara, isso assim. Vamos usar agora ao nosso favor, ó. Vamos ver o que ela vai fazer. Não. Ela quer dar a volta por aqui, velho. Mas daí, então, ela quer morrer. Não tem o que fazer, velho. Se vai pra pallet, morre. Toma o hit. Se não vai, toma a serrada. E cai numa só. Então, é melhor pra ela ir pra pallet, né? Mas ia ser só um hit. Mas, ó, que ela quis dar a volta ali. Se eu conseguir aplicar a curva certinho, não tem muito o que fazer. GG, mano. Ok, bora lá. Bora, ó. Bora lá, velho. Ah, ele viu, velho. Que triste, mano. Isso foi quase demais, velho. Não, mano. Toma, amiguinho. Ele voltou. Ele voltou achando que eu dei a volta. Já tomou uma, já atravessando a parede. Lindo demais, velho. Vambora. O que ele vai fazer? Toma, amiguinho, já foi-se a cheque, já conseguimos a down dele com duas paletes atravessadas, que delícia, mano. Além de conseguir o hit, já quebra a paz direto, muito bom, velho, você tá maluco, mano. Vambora, excelente, a efetividade desse addon, né, mano, é loucura, velho. Esse addon aqui é bom demais, mano. É tipo uma Huntress, se tu tá com a paleta, tu vai tomar um hit, tá ligado? Não tem como, velho. Já achei a mina aqui no barbecue, vamos ver o que ela vai fazer. Nice, eu podia ter dado de cara aqui na árvore, mas eu consegui direitinho acertar ela, velho. Senão eu ia pagar de otário aqui, dando de cara na árvore, mano. A lenda. Ok. Excelente início, velho. Só volta os caras aqui tá de novo. Nossa, ela vai fazer isso comigo? Então, beleza. Então, beleza. Achamos o cara tirando o ganchinho, mano. O cara tirando o ganchinho. Ah, não. Fiz bosta aqui, velho. Nossa, que bosta que eu vi. Ok, vambora. Aqui dá pra gente cantar numa curva, hein. Toma, amiguinha, só vamos, fiote. Not today, velho, ela tá com um build de Pyro Struggle, aparentemente, mano. Já vamos botar ela no mesmo gancho que ela tirou, vambora. Vambora, vambora, eu confio. Lindo, velho. Na real era pra ter botado ela em outro, né, e pegar dessa aqui e botar daqui, porque daí eu acho que não vai mais dar tempo de eu enganchar ela. Eu vou deixar ela no chão, ela já saiu. Acho que ela tá com breakout, essa Claudette. Ah, ok. Ok, vem. Vou pegar só pra cá então, vamos ver o que ela vai fazer. Ela não vai conseguir destruir esse gancho. Já bota ela aqui então. Lindo, velho. Perfeito. Só trocou de gancho. Nice demais, mano. O outro cara tá aqui. Nossa! Nossa senhora, velho. Nem ferrando, mano. Ok. Ele achou que eu ia dar a volta. Eu só fui retão aqui e já conseguimos derrubar ele. Mano, que delícia em Grave Invert. Tinha um tempinho que eu não jogava com esse addon, velho. Faz a diferença do caralho no Billy. É outro killer, tá ligado? É outro killer, mano. Muito bom, velho. Vou tacar ele lá naquele gancho mesmo. A Clutch, eu achei que ela fosse querer tirar o gancho, mas não tirou. Tá safe. Ele, acho que ele vai fugir. Não, não fugiu não. Obrigado. Nossa. Foi close, hein, velho. Foi close, mano. Eu quero aquele cara ali, ó. Vambora, vambora, vambora. Beleza, já quebra aqui na moralzinha. Vamos ver o que ele vai fazer. Acho que... É, ele pega, ele pega. Tentei só por tentar, né? Vai que pega, mas... Pega não. Ok. Ele veio pra cá? Ah, ele veio pra cá, ok. Aqui é free hit. Tá vendo? Toma já, amiguinho. Perfeito. Tá com bambuzo ali agora. Lindo demais, velho. Ele vai reto aqui. Ele não pode pegar a palha agora. Ele tá machucado, velho. Esse addon aqui deixa o cara machucado e ele fica morrendo de medo de pegar a palha, mano. Toma aí, tá vendo? Ele não dropou, ele quis dar o loop porque se ele dropa ele cair. E aí, GG, conseguimos encaixar a curva nele aqui perfeitamente. Lindo demais, família. Vambora, já taca ele aqui nesse ganchinho, vem. Tá geral lá se curando, mano, vambora. Tenta pegar eles por aqui. Não vai dar não, não vai dar não. Eu não conseguia fechar muito essa curva, mano. Ok. Elas foram retas, vou dar a volta por aqui então, velho. Na real, eu vou vir nesse cara aqui, ó.
que ele tá mais perto do gancho. Então eu vou evitar o save pra aplicar uma pressão maior, tá ligado? Vamos ver o que ele vai fazer. Toma, amiguinho. Vambora. Beitado, beitado, velho. Lindo demais. A Claudete já tá aqui, ó. Vou ver se vou pra lá, ó. Pra virar aqui do nada e enganchar lá, ela não consegue tirar. Será que ele foge? Ela pode ter breakout. Vamos ver. Conseguimos. Nice, velho. Beitada, mano. Beita, vai tirar meu gancho não. Esse cara aqui já vai de ralo, mano. Já matamos alguém, velho. Lindo demais, mano. Vambora. Opa, salve, salve, Stevezada. Salve, salve, meu irmão. Vamos ver o que a mina vai fazer. Ela veio pra cá? Ah, lá, ah, não. Ela voltou pra lá, ok. Já quebrei essas duas portas aqui já. Não tô nem aí. Vamos ver o que ela vai fazer. Ih, agora? E agora, velho? Se ela vai pra parede, ela cair, ela sabe disso. Então ela tentou dar um dead rush, fazer eu errar, se erra. Mas não deu, cara. Simplesmente tirou a opção dos caras com esse addon. É muito forte, velho. Você tá maluco, meu irmão. Toma aí, miguinha. Lindo demais. Ninguém no barbecue. Acho que eles devem estar por aqui mesmo. Vamos ver. Dá uma olhadinha por aqui. Sei lá, dentro desse armário, talvez. Vamos ver. Dá uma olhadinha, né? Não custa nada. Tá, não tem ninguém não. Ok. Vamos ver o que esses caras vão fazer agora, mano. Opa. Salve, salve, Cheryl, meu irmão. E agora, velho? Tá vendo? Eles não querem tacar a pallet. Aí toma a curvona, velho. É só conseguir encaixar a curva. Não tem o que eles fazerem, mano. Muito, esse killer aqui é muito forte. Você não tem ideia, mano. Ele é muito bom. Ele era muito melhor. Mas ele continua sendo incrível ainda, mano. Quem fala é que é ruim é porque não sabe jogar. Toma! Ela veio pra minha direção aqui. Não esperava de eu chegar tão rápido que ela já cai. É essa hora que os caras meio que desistem, né? Você vê que não vai conseguir vencer. E só fica a ver navios mesmo. Já foi de base, miguinha. Agora ele vai lá pro save da outra mina. Ou não. É, não, não, não vou deixar ele salvar. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Eu queria de novo passar pela parte. É muito legal fazer isso, mano. Aqui já foi a pallet. Ele tá indo pro lugar que não tem nada. Ele vai ter que virar a esquerda. Se ele virar a direita, ele tá morto. É, virou a esquerda. Vamos ver. É, não tem o que ele fazer, velho. GG pra esse Steve, ele não encontrou uma pallet que eu já destruí. Esse addon é bom também pra destruir pallet, mano. Tu vê, tu quebrou muita pallet e os caras ficam na dead zone. E aí, dead zone contra esse killer é GG, não tem o que fazer, mano. Cê é louco, muito, muito bom, véi. Esse addon faz os caras fazerem decisões burras, tá ligado? E quando eles fazem a decisão certa, ainda continua sendo errada porque eu passo pela pallet e derrubo o cara. Muito forte, GG, velho. Cê é louco. Então é isso, gente. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, fechou? Três partidas pra vocês, mano. Foram até curtas, né, as três partidas. Primeira geral quitou, segunda nem lembro o que aconteceu, mas foi curta também. É, só acabou mesmo, foi curta. E essa aí, excelente. Espero de verdade que tenham gostado, fechou? Fala aí embaixo, fechou, mano? Nos comentários se você quer que eu traga mais vídeos de Billy aí, que é sempre muito legal trazer. O Billy é incrível, mano. E esse addonzinho aí é um dos mais legais pra ele, fechou? Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.